que é, Riffers? Viemos até a Turia da Baleia, junto a Peniche, para fazer uma grande entrevista. André Lavareda, com o seu aquário internacionalmente conhecido. Portanto, fiquem connosco, porque esta é a Fracura. Olá pessoal, bem-vindos mais uma vez. Estou aqui com o André. Olá André, muito bom dia. Está tudo bem contigo? Eu e o Daniel viemos aqui até a Turia da Baleia. Viemos conhecer o aquário do André. O aquário do André é famoso internacionalmente. Ok? André, fala-nos um bocadinho de ti. Quando é que tu começaste nisto? Há quanto tempo é que estás no hobby? Fala-nos um bocadinho da tua experiência enquanto aquariofilista. É assim, no hobby sou capaz de estar aí à volta de, se calhar, há uns 15 anos, okay. Acabei por, já um bocadinho, acabei por começar, como toda a gente começa, pá, um aquáriozinho de 20 ou 30 litros, os peixes lá para dentro, ao fim de 2 dias vezes umas moles a largar uns peixinhos pequeninos, é pá, e depois daí, facilmente, pronto, em termos de água doce, passei para um aquário de 50 litros para um de 80, okay. Depois, na altura, nas Caldas, havia uma loja que era, que tal como conversámos, a H2O, que vendia aquário de água, forte era água salgada, okay. E tinha, pronto, alguma coisa de água doce, epá, eu regularmente visitava a loja, epá, e uma pessoa não pode deixar de ficar encantado que, com isto tudo, com isto é? Que está aqui, claro, epá, e depois foi desmontar água doce, epá, e montar água salgada, e é o normal, corais moles, umas coisas mais pequeninas, e depois é tudo, daí passei para um aquário de metro para um metro e meio, pá, pronto, e agora este ano acabei por montar este aquário aqui. Que este aquário tem 5 meses, disseste tu. Sim, tem 5 meses montados, entretanto já passou aí para uns percalços. Já passou, como todos nós passamos, isso é daquelas coisas, nós, por muito experientes que vocês estejam aí, ou que nós estejamos, vamos sempre passar por um percalço ou outro. Epá, André, tu realmente tens um aquário muito, muito bonito. Isto vai ficar, quando ficar tudo preenchido, eu gosto sempre de pensar, epá, lá à frente, é como o nosso. Epá, eu gosto sempre de pensar, quando isto estiver tudo enorme, mas por acaso, vai ficar lindo, lindo, por lindo. Por acaso há pessoas que, pá, às vezes dizem, epá, tens lá tanto espaço para pôr corais e tanto espaço para pôr... Epá, mas eu, normalmente, tento sempre pôr, já a pensar eu percebo o que é que vai crescer, sim, e depois sim, não andar a cortar obrigatoriamente. A tirar um, porque está a fazer sombra ao outro e tudo mais, é pá, eu percebo perfeitamente isso. Se me perguntares nesta altura, se punha aqui mais coisa, é pá, não punha mais nada. Pois, a ver, deixava seguir o que... Eu até acredito, se perguntasse, punhas mais alguma coisa? Punha dezenas de coisas punha neste dezenas momento. De coisas. Mas, é pá, para aquilo que tu pretendes, acho que sim. É pá, e falando tecnicamente, tu tens uma calha T5s. Sim. E sempre tiveste? Tive e não tive. Já nos meus outros aquários mais pequenos, eram sempre aquelas calhas, na altura eram as T8, pronto. Sim. Calhas mais pequeninas que se usava. Depois tive uma calha, no meu outro antigo aquário de metro e meio, cheguei a ter uma calha da ATI, de 8 lâmpadas por 80. Depois, entretanto, aquela começou a ficar cansada, lá, por assim dizer, fugem, etc. Epá, eu acabei por comprar uma calha de LEDs. E mais tarde, quando mudei para este aquário, e aliás, já ainda no outro, quando foi, pensei, ok, ou vou investir numa calha de LEDs nova, porque realmente precisava de um bocadinho mais potência, sim. Ou vou para as T5s. Epá, e realmente a minha opção foi T5, e T5. Não volto atrás, podem-me oferecer uma calha de LEDs, epá, não, T5, seja esta calha ou outra, epá, mas T5s e... A única coisa que pode vir a ter LEDs são umas hibridazinhas, se calhar. Mas tem sim, tem cá, está sempre. Fica a dica para as marcas que quiserem apanhar, se quiserem oferecer uma calha de LEDs ao André. Só para ele ter aqui alguns, estão à vontade. Epá, e tens, falava-nos destas bombas, quando nós começámos aqui de entrevista. Fala-nos um bocadinho sobre elas, porque realmente são... Elas, disseste que elas faziam 15 mil litros... 15 mil litros por hora. Por hora. Mas fala-nos tu um bocadinho sobre elas. Porque... Sim, essas bombas, tal como a gente tinha falado, vieram, não os comprei cá, isso é uma marca, elas normalmente vêm sem marca, okay. Sem marca branca, mas são produzidas para Sansan, okay. Marca chinesa, ou sim, por assim dizer. Sim. Eu na altura, no outro aquário, tinha uma Vortec, que me dava para o aquário 300 litros, chegava perfeitamente.
Nisto depois ela avariou, eu vendi, acabei por vender a bomba às peças porque não achei que valesse a pena o investimento, porque já era uma bomba um bocado mais antiga, e comprei uma Jebal, também de 15 mil. Depois, mais tarde, quis pôr um bocadinho mais de circulação no aquário, encontrei essa bomba, pá, mandei vir e fiquei realmente fascinado com isso, porque isso, não falando em preços, mas realmente é pá, tem um comportamento barulho zero, o controlador está aí sempre. Realmente é isso, é que o pessoal não está a ouvir, como é óbvio, né? Mas é barulho zero. É, isto... e está no máximo. Pronto, sim, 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 lá está, é isso é que é importante perceber. E às vezes, é pá, a malta às vezes tem tendência, ou o que é cara que é bom, ou a bomba X é assim, é assado. É, eu normalmente procuro, não procuro, quando compro, procuro não ligar, pá, desligar a marca. A brandings e a marketing, é, pá, e essas coisas. Desligar. Tanto que... Função. Função. Não. É esta. Ok. Mandei vir, é pá, e o resultado, acabei por vender a Jebal porque, é pá, dava-me 30 a 0. Sim, sim, sim. E sim, acabei sim. por ter, depois mandar vir outra, veio da Alemanha, acabei por mandar vir outra, é pá, e como podes ver, realmente não se ouve nada. Não se ouve nada. Só mesmo aqui... Só sobre a água. É pá, e é, isso para mim é ótimo. É pá, é como eu, porque eu, por exemplo, chegava lá, estava a dormir em cima, e tinha lá uma Vortec a contar, depois contava, em vez de ter os carneirinhos, era a Vortec. Já passou mais, é pá, sim. É pá, e depois tu, em termos de Samp, tens um churran. Tenho. Nós temos um churran também, mas o André tem um senhor de churran. Já é o meu segundo, por acaso é o meu segundo. É o teu segundo? É. Pronto, nós era o nosso primeiro. É pá, mas o teu churran, e estás felicíssimo com, epá, este escumador. Sim, na altura, este escumador tem cerca, aqui no meu quarto, tem cerca de 2 ou 3 semanitas. Ok. Tinha um NAC 7, já pá, há 7 anos, se calhar, mais ou menos 7 anos, sempre o mesmo escumador. Epá, e nesta, para 300 litros, um churan, um escumador aí para 500, 700, acaba por servir perfeitamente num aquário de 300 litros. Neste aquário já se estava a tornar um bocado curto. Okay. Pronto, mesmo, epá, a nível, por exemplo, ao testar a água, tu notas que, em termos de limpeza de água, notas que falta ali qualquer coisa, falta aquele... Sim, sim, sim. Sim, é como, sim. Como tem um amigo meu costumo dizer, que é a circulação, acaba por ser o coração do aquário, e o escumador, os pulmões. Os pulmões. Pronto. É. E, epá, senti-me na obrigação de trocar e dar uma... Que era o que faltava aqui, acho que, sim, era sim, o escumador. E surgiu esta oportunidade, pronto, acabei por trocar o meu NAC 7 por este. Eu tive a felicidade de encontrar um colega meu que realmente não o utilizava. Pronto, e foi um negócio bom para os dois, e pá, realmente não tem nada a ver. E que também é bastante silencioso. É silencioso. É bastante silencioso. Nós já abrimos a Samp, já ouvimos, e realmente aliás, acho que todo o conjunto acaba por barulho, só sou vago. Sim, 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 sim. E tu fazes balling neste aquário? Faço. Da Aquaforce. Da Aquaforce, sim. E muitos consumos? É assim, neste momento estou a pôr 40 ml de cada. Ok. Não é assim, normal, no meu outro aquário de antigamente tinha um consumo de à volta de 330, 350 ml, que era um bocadinho exagerado, pronto, que era um bocadinho exagerado. Normalmente tinha que andar sempre com a tesoura na mão. É para não comerem tanto. Exatamente. Senão... neste aquário aqui tenho realmente pouco consumo, mas pronto, só há coisa de uma semana ou duas é que começou a ter consumos, okay. Até por causa tive aí dois problemas aí no aquário. E pronto, agora que isto tudo está estável, é que as coisas que estão a começar outra vez a fluir naturalmente. Boa, boa. E feliz com o balinho da Aquaforest? Tranquilo? Sim, tudo tranquilo. É? Nunca tiveste para... Sempre usaste a Aquaforest? Sempre usei a Aquaforest. Sempre usaste. Sim. Nós, por acaso, também começámos no nosso aquário a fazer o balinho da Aquaforest, também nos demos bastante bem. E agora vamos à minha parte favorita, que é falar sobre a fauna que tu aqui tens. Que é, eu primeiro gosto do teu banana race, este menino que ali está. Primeiro porque é grande, epá, e depois porque o teu tem um amarelo diferente do Danny, epá, e é muito giro, é um peixe que para mim, os races são sempre peixes muito giros. Epá, e estes amarelos, estes banana race, quando chegam a este tamanho, epá, são tão giros e têm um comportamento muito, muito engraçado. Mas... Tens algum que gostes de destacar? É pá, é assim, naturalmente tenho o meu Chanteau Pérez, que é um peixe que... Epá, eu ainda falávamos disto antes de começar a entrevista, em que eu dizia ao André e falava com o Daniel, pá, que eu encontrei a notícia na Reef Builders
do teu cirurgião, pá, eu nem associei uma coisa à outra de quem é que era, epá, e fiquei fascinado por saber que havia alguém que tinha realmente um peixe, epá, que com esta elegância, e presenteado com um artigo pelo Jake. Mas, epá, fala-nos tu um bocadinho sobre ele e um bocadinho sobre essa história, por favor. Este peixe, pronto, já como a gente tinha falado um bocadinho, acabou por vir parar às minhas mãos um bocado por acidente, né? Que eu, pronto, na altura tinha encomendado um peixe ao Paulo Oliveira, pronto, já agora um abraço para ele, tinha encomendado um peixe para ele e tinha, quando fui lá fui buscar, pá, coisas normais acontecem, o peixe não veio e ele tinha recebido este peixe, ainda estava no saco e tudo, e eu disse assim, ó Paulo, olha, não o tires do saco, mete já dentro do saco de asas que eu levo já, isso vá. E pá, pronto, e acabei por trazer, um bocado sem saber o que é que me vinha parar às mãos, epá, mas realmente facilmente se tornou... E aclimatizou-se bem. Epá, sempre 5 estrelas. Eu posso dizer que já não é... Já tive um surto, por exemplo, de Odínio, que acho que é uma coisa que ninguém deseja, né? No outro aquário, que vamos limpar o aquário todo. Neste aquário já tive um surto de Odínio. Felizmente não morreu nada, mas epá, é um... Aguentou tudo. Morreu-me um Sixlar, um Ras apenas, mas este, epá, aguentou perfeitamente e os outros, pá, tudo. E as imagens que nós possamos captar, epá, nunca lhe vão fazer jus, porque ele realmente tem um azul junto aqui à barbatana, epá, muito bonito, e depois os toques de amarelo e notas o padrão que só vês aqui com esta, epá, é lindo, lindo, lindo. E para dizer assim, pá, mas o Desjardini que ali está atrás, é para top, mim, top, e agora conseguimos, e vão ver, ao longo da entrevista, ele há bocado estava ali na areia e estava a mostrar, é pá, parecia mesmo que estava a namorar a câmara, é pá, mas, é pá, genial. Mas por acaso é tal coisa, quanto à introdução de peixe, este peixe, o Desjardini é capaz de ter aí à volta de 3 semanitas, se calhar, aqui neste aquário. Só. Pois. É verdade. E pronto, e adaptou-se bem, mas é assim, eu quando é para o peixe sou um bocado reticente, pronto, por causa daquela questão que a gente já falámos, sim, do equilíbrio. Sim, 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 e sempre pensei assim, é pá, tenho aquele cirurgião, dá-se bem, ok, teve aquela história que teve. Sim, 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 sim. Pronto, na internet e etc. E eu assim, sempre pensei, ok, agora vou pôr mais algum cirurgião, mais um, mais dois. Pode haver problemas, é pá, isto pode trazer doenças, pronto, né, penso um bocadinho nessa... Claro, claro, claro. Nessa questão do equilíbrio das coisas. E quando ponho algum peixe, é pá, tem que ser mesmo... Pronto, tem que saber de onde é que vem, é pá, tem que ser... Tem um bocado de ter cuidado quando é introduzir peixe para não... Pronto, às vezes há peixes que trazem certas doenças, certas coisas contagiosas, é pá, e acaba por... Depois, se calhar, trazer... Claro, adicionarmos um problema ao aquário sem necessidade nenhuma. Eu percebo isso, epá, mas são dois peixes, epá, a parte dos outros, aquele sempre a soma mais pequeninita ali, epá, também para mim é muito, muito bonito, porque ele nota-se ali um tom de amarelo também, e parece que à frente tem um azul, um toque ali muito azulado, muito bonito, ele parece tipo veludo a andar aqui dentro, epá, são todos muito bonitos, mas estes dois, epá, vocês realmente metam conversa com o André, venham à tua guia da baleia, vale a pena virem aqui só perder... É pá, poupam dinheiro, não têm que ir ao oceanário ver estas coisas, porque realmente não há imagem nenhuma que faça jus à saúde e a estes peixes. Realmente são dois exemplares perfeitos aqui dentro. Em termos de corais, tens o meu filho que eu gosto muito, para te ser sincero. Sim, esta já está comigo já há bastantes anos também. Roxa com as pontas verdes, é pá, tão lindas, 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 parecem realmente... mesmo aquele verde que um gajo quer ter e quer ver. Tens algum que gostes mais? Algum tipo de coral que tu digas gosto mais de uma tipora, gosto mais de... É assim, pessoalmente tudo o que é SPS, acroporas, os cereotoporas, montiporas, tudo o que é corais moles, acabo por esquecer um bocadinho. Tenho os doantes, tenho aqui o Sarcophytum, ali uns... Aqueles discos? Sim, os actinodiscos aqui. Este aqui também tens aqui uma hammer eufilia. Pronto. Depois tens ali aquele cacto, que eles chamam o cacto coral, a pavona, sim.
pá, que tá, já está grande e já pronto. Se está a agarrar ali à rocha. Tenho aqui, aqui mais um bocadinho desses também, mas pronto, é tudo à base de SPS. Sim. É o meu, é o, aquilo que eu gosto mais. É pá, porque nós começamos sempre com moles ou é, com... É normal. É pá, mas depois quando metemos o primeiro SPS e vemos cores e vemos... É pá, não dá. É. Não dá. Mas, e depois tens ali aquelas duas montiporas, é pá, que fazem, aquilo tem um... Dá uma vista ali ao aquário, vou-te ser muito sincero, é verde e é vermelho ou laranja? Vermelho. É vermelha. Depois tenho aqui a roxa deste lado. É pá, e tem ali aquela montagem que está muito, muito giro. Fico, vai ficar ali uma, aquilo quando crescerem aqueles pratos todos ali, aquilo vai ficar, já estás a rir e tu já a imaginar, eu também. Para ser sincero, é pá, o André, realmente, muitos parabéns, pá, valeu a pena a viagem. Eu quero-te agradecer por teres entrado em contato connosco. Pá, falem com o André Lavareda, visitem o André Lavareda no Facebook, sim. Ok? Lavareda's Reef. Metam conversa com ele, como podem ver, o André é um gajo super porreiro. Tem aqui um aquário que, epá, é e ainda vai ser uma coisa realmente memorável. Muito obrigado, André, por nos convidares a viver aqui a tua casa. Não se esqueçam de nos seguir no Facebook, subscrever no YouTube, comentar no Instagram, mandem-nos as vossas mensagens, convidem-nos para ir à vossa casa, que às vezes nem sempre é fácil. Esta entrevista demorou largos meses a preparar, isto parecia quase uma entrevista ao Primeiro-Ministro. Mas não se esqueçam de nos seguir. Muito obrigado, André, mais uma vez por tudo. Obrigado, nós. Esta é a Frag Room. Até para a semana.